Eita, nós. Tomara que aqui não dê isso. Faz parte. Não, não é Storm. Não é. Não é Storm. Boa noite. Bem-vindo. É só para fazer os testes. Hoje não é nada demais assim, extravagante. Quem sabe não aparece algum spoiler, alguma coisa, né? Como é que tá a voz? Como é que tá aí o volume? Como é que tá as coisas aí? Tá tudo bem? Tá mostrando direitinho? Dá para entender bonitinho? Direitos autorais é falta de música, viu? Não, sim e não. Não é só eu. São três e mais um. São três e mais um, Storm. Não é só eu. Três e mais um. Tá realizando algumas configurações, algumas coisinhas. Aí daí é, daqui a pouco a gente começa. Nossa, vai lá, porém. Quantas coresinhas bonitinhas. Sino arco-íris. Vamos ver se a gente acha aí um brincar. Aqui. Você. Cadê? Ó, oh, consegui. Normalmente eu sou azarado pra caramba nesse negócio. É só um exemplo, hein, do servidor, não é assim. Estamos em testes, estamos em construções, estamos em muita coisa. Ah, é. Precisava fazer um teste interessante, viu? Deixa eu ver, tá. Consegui meu segundo monitor. Agora fica mais fácil pra poder fazer as coisas.
que será que vem de novidade pra gente mostrar pra vocês? 20 minutinhos. Desce que tem mais, porém, desce que tem mais, senão é sumir. Sumiu. Perdeu. Deixa eu ver quem aí me chama. Ouça, não tô paciência. Quer para testar? Deixa eu ver aqui. O monitor menor é foda, me comeu tudo na resolução. Vamos ver aqui. 12, 13. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos ver se está contando o tempo certinho. Opa, desculpa aí, York. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, tem mais. 15, 16, 17. Tá contando ainda. Patroa chamando. Corre pra atender. Vou dar um susto nela.
Nossa, tô tão lerdo assim, que outro seu? Dando um susto na patroa. Testando a skill aqui no caso aqui. Old Times, né? Caralho de Ellison. Coloca dentro e abre a pasta textura e me manda um print. Oh, caramba, tu esquecer. Deixa eu ver aqui. Só a textura, né? Tô atualizando a data aqui para mim fazer um teste. Deixa eu ver aqui onde é que tá. Deixa eu ver aqui. Eu vou trocar de cena aqui na live, porque eu preciso atualizar a data do jogo, do servidor, pra fazer um teste. Então, aguenta aí. Que eu estou aqui. Cadê a intermi... Aqui. Essa daqui. Aguenta aí. Deixa eu atualizar a minha data. Onde é que... Cadê? Peraí. Adicionando... Vamos lá, cadê? Aqui eu saio, aqui eu baixo, aqui eu pego, copio, colo e aí assim nós vamos no nosso Ragnarok. Cadê? Eu não tô conseguindo ver seu nick, desculpa. Esse monitor tá uma bosta, deixa eu arrumar aqui. Estandares, boa noite. As rats não vão ser divulgadas tão cedo. Tá? A gente não vai falar as rats no momento. Hayato Code,
Pra chegar já nessa intimidade toda. Cadê? Tudo bem, seu rato? Caraca, puxou a música desse negócio. Espera um pouquinho que eu já tiro, tá? Calma, calma. Calma, pronto. Desculpem a falha. Falha técnica. Faz parte. Faz parte do desenvolvimento da coisa. Quem me invoca? Ah, é você, Hayato. É você que me invocou? Ah, Hayato me invocou lá no Buratena. BR Atena, Buratena, Baratena. Vamos reiniciar o servidor. Tá, aí já coloca, já mostra já, aguenta aí. Aguenta um tiquinho. Caraca, ia ficar tão feliz se esse monitor tivesse funcionado. Que droga, viu? Faz parte. Que pena que tem vendedor que age dessa forma. Não sei se é eu que sou muito chato para fazer o negócio certo, ou as pessoas, na maioria das vezes, são muito relaxadas. Caramba, viu? Ai, ai. Ah, especulador. Boa noite. O que seria uma impressora de leilão? Vocês conhecem a procedência? Não tem como saber a procedência. Está bem conservada, por colocamos a mesma para venda. Vamos lá, pelo que vi, a nova cabeça será colocada sim. A nova cabeça. Estou respondendo um cliente aqui no Mercado Livre, tá? Enquanto o servidor reinicia para aplicar algumas atualizações. É, tô respondendo aqui, a gente já volta. Muita hora nessa calma. Deixa eu ver como é que tá. Ah, já tomei. O servidor já desconectou. Então vamos lá. Sim, a cabeça será colocada no momento. Venda para não ter riscos. Ficar parada. Perder.
garantia da cabeça de quanto? A garantia. Garantia é de 03 meses. Nota. Agradece o seu contato. Vamos lá, deixa eu iniciar aqui, cadê? Já estamos online. Deixa eu liberar aqui o Vision para vocês. Live. Ô louco, Rayato, obrigado, viu, cara? Agradeço aí por compartilhar. Agradeço muito. Está textura na sua data e manda print. Cadê data texture? Deixa eu liberar aqui. Pronto, liberado. Nossa, esse speed tá muito rápido. Caraca, tá incrível. Nosso querido desenvolvedor, parceiro desenvolvedor. Oh, quebrou. Esqueci de colocar de volta. Quebrou a descrição dos itens. Onde é que tá mesmo? Pior que eu nem lembro. Caraca, eu esqueci de... disso. Porque eu nem lembro se eu sabia uma cópia. Fica chato porque não tem as descrições, né? Então fica chato. Deixa eu trocar aqui, tá? Aguenta aí. É mesmo, peraí. Cadê? Eu fiz aqui, aqui. Que é essa, né? Eu acho que é. Deixa eu ver aqui. Não, não é essa. Também não é essa. Deixa eu salvar essa aqui. Cadê? Copia carregada aqui. Pronto, agora aqui tá salvo. Calma que eu tô arrumando aqui as inscrições, tá, gente? Cadê? Só vi vocês aqui, cadê você?
Cadê? System. Pronto. Vamos ver agora. Agora corrigiu. Vamos voltar. Liberar a live. Tá na mão. Corrigidinho. Ah, é. Esqueci de liberar a conta. Pronto. Agora sim. Limite de visão sumiu. Beiradinha, tá aqui o ícone dele. Opa. Aqui o ícone dele. Posso buffar por aqui. Volta. Posso buffar por aqui. Porta. E posso buffar pela janela de amigos. Meus contatos. Bufa de novo. Imagina, vou dar uma azura no meu amigo aqui, ó. Caraca, esse boot maldito não tá mandando mensagem. Cadê? Tá aqui, filha da mãe, não tá mandando mensagem? Ele não tá mandando mensagem de avisar o pessoal da live. Olha, tá certo. Tá funcionando. Por que que tu não estás mandando mensagens? New. Lives streamers. Bom, tá certo. É ele que tá enjoado mesmo. Cadê Twitter? Mais um pouco de Ragnadventure. Apareceu aí? Não, de Venturi. Ai ai, vamos lá. Mega Boot. Mega Santos entrou no servidor.
as mensagenzinhas, né? Tem umas horas. É 8, né? Se não me engano. Cadê? Desculpa a demora, Venus. Venezus. Sou um dos responsáveis, Sr. Venezus. Sou um dos responsáveis. Um dos. Como é que é o nome? Não, a Egra não é assim. É, tem alguma coisa a mais. Ah, acertei. Opa, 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 opa. Tá muito automático. Cadê? Esse negócio do Drops, onde é que é a conf mesmo? Se eu não me engano, tem. Cadê? Ah, 5, 3, 4, 20, bye. Bem-vindo! O target, tá dando target isso aqui, essa porra aqui tá dando target. Ela tá travando target. Eu não lembro como é que é a conf isso aqui, preciso lembrar. Aposta, o próprio não tá pegando. Ah, é. Eu não lembro como é que é o target mesmo, que muda o target, é uma configuraçãozinha. Nossa, tô ficando velho pra isso. Evolução. O pet só pode evoluir quando estiver com a lealdade leal. Tem um comando para subir essa lealdade, só não lembro qual. Valeu, Rudra. Item snap. Tem um outro negócio que eu fazia antigamente. Eu nem sei porque que ele ativou desse jeito. Será que eu fiz merda no começo quando loguei? Mas ele tá contando. Tá aqui em cima, tá contando. Aqui ó, mensagem mais. Ao terminar o tempo, você ganhará uma quantidade aleatória de 20 a 45 monedas. Quem me invoca? Deixa eu ver aqui. Lá vem. Lá vem, dor de cabeça. Ai, ai.
Mano, inválido. Eu nem lembro. Cadê? Quem é? Ah, o cara tá me chamando. Me ajuda a criar a porra de uma conta lá. Aqui tá muito difícil. Eu já tenho conta no Arportal. Só precisa dela. Fala, seu Carlos. Boa noite. Quer trocar uma ideia lá na sala? Eu até esqueci de ativar lá, cara. Cadê? Aqui. Geral. Pronto. Agora sim. Se quiser entrar lá. No geral. Tan, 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 tan. Agora loga na sua conta e cria uma do jogo. Caramba, tá aqui ainda, não sumiu? Tá demorando, hein? Ah, mais corrigir mais das coisinhas aqui. Snap. Agora corrigiu. Por que que, na, que tava ativado? Não lembro por que que ele ativou sozinho. Valeu, Rudra! Você vai ter um passe livre pro beta. Não sei, mentira, brincadeira. Obrigado, Rudra. Ah, é por isso, hein, Carlos? Tá o som de guerra ferrando no fundo. Ferrado no fundo. Ai, ai. E como é que tá as treta lá, o Carlos? Hein, Carlos? O que que você quer, Rudra? Manda aí, eu quero testar. Ah, não, Rudra. Não. Beta. Alfa, na verdade. Alfa. A gente tem um costume de usar beta, né? Mas alfa. No final do ano. Quando? Não sei. Conta tranqueira. É que eu peguei lá também o negócio, né? Deixa eu tirar aqui porque eu não. Ruby. Aqui não vai ter. Aqui é Old Times. Não vai ter. Transclasse. Pelo menos não no começo. Qual que é? O Sacer 8? Agora sim. Rouba Joe level 50. Rouba Hall Skill. Não, Rudra. Old Times. Muito provavelmente iniciando em Amaticulum. Não pode ser derrubado. Bradium. Muito obrigado pelo follow, Carlos. Bem-vindo, obrigado novamente, seu Carlos. Vê se tá com status antigos, então. Ah, a gente tá fazendo os testes, tá? Das filtro de times que o Tidus passou a lista na mudança. A gente tá fazendo os testes. Monstro 12 e 13. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, acabou? Não, 37, passou, miss de novo, 38, miss, 39, 99 de Vish torna imune a Stun. No Old Times eu não tenho tantas informações assim do Old Times, viu, Rudra? Eu não sei te confirmar 100% de certeza. Mas se for assim e o Tiros ter essa informação, então... preciso confirmar com ele. É, o caralho de Ellison acho que não tá contando muito não, hein? Tá contando ainda os hits. Tem que verificar isso. 1, 2, 3, 4, 5, 5. 5 hits e perdeu. Tem coisa aí. Vou passar pra ele, deixa eu anotar aqui pra falar com eles pra ele. É, meu Deus, é o cara de Ellison. Eita, tô ficando velho. Quantos logs? Deixa eu ver aqui, agora sim, logs, mais logs. Quantos logs? Bem-vindo ao Discord, viu, Hayato? Muito bem-vindo. Morri. Caraca, isso é esse que dá, viu? Caralho de Ellison não me salvou. Dá uma pesquisada, uma confirmada nesses status. Não tá aguentando nada, tá errado isso aí. Quem me invoca? Deixa eu ver aqui quem me invoca. Não é o mais importante. Que pena. Quem manda mensagem? Ai, ai. Fala, seu Carlos. Cadê? Aqui. Verificar isso aí, cara. Triste. Ah, Minoros, né? Ou Majoros, rouba Monster, Majoros. Não, Majoros. Também não é assim, vai ter que ser por ID então, que eu não lembro de cabeça. Ah, é Majoros, alguma coisa? É Majoros.
Majoruros. É, tá aí, Ruros 1310. Treze e dez. É ele mesmo. Então tá bom. É, pior que eu preciso da. Cadê? Ah, a nevasca tá aqui. É na Angra. Pior que fazer uma nevasca com isso aqui vai matar ele, cara. Dois, três. Congelou no terceiro. Muito bem. Oxi! Como assim, fio? Ah, tá, é o Bug Position, que é mais antigo que o próprio jogo em si. Dois, três. A nevasca aparentemente tá ok. Um, dois, três. Um, dois, três. Ai, meu Deus do céu. Não achei nada. Azar, fio, azar. Um cinto bem grande. Editado, vou falar pro ADM. Ao live, ô Greves. Vai denunciar ao live? Dois, três, matou. É, até agora. Tem um outro que eu preciso testar, que é o Vigor. Já temos um erro aqui. Ellison está saindo com poucos hits. São quantos? Se não me engano, é 35. Eu vou tirar esse monte de mensagem depois, nossa senhora, chato. Job7 é um site. Isso aqui é só a descrição, apesar que a gente tem que testar agora, né? Mas
Majoru é 3 e 10. É, tá aguentando. Vou confirmar depois quantos hits são, mas tá aguentando. É, tá aguentando. Tá certo. O tier, né? Tem que fazer um teste do tier. Fica aí, vai. Vocês ficam aí de boa. Deixa eu pegar o tiro aqui. Tiro na 3. 3. O tiro. Vamos ver. Lembrei. Hayato, segredo de Estado. Segredo de Estado. Não tem como te responder isso daí. Se a gente passar o esquema, todo mundo vai querer fazer igual. Segredo de Estado, pelo menos por enquanto. Pelo menos por enquanto, segredo de Estado. Que mais que precisa testar? O tiro parece estar com erro.
5 minutos pra acabar o Melee. Vamos embaçar mais 5 minutinhos pra acabar o nosso Melee e ver o resultado que dará. É tão rápido que ele trava nos mapas, cara. O bicho trava, ele não consegue ficar sair correndo. Pode ir no seu. Pode, não tem problema não. Tá lá, é público justamente por causa disso, tá? Pode ir lá, não esquenta a cabeça. Quem quiser falar comigo, entra lá no geral do nosso Discord. Sem problema nenhum. Estamos aí. Ih, cadê meu pet? Meu pet bugou. Cadê ele? Cadê o vagabundo? Sabe Deus onde é que ele foi parar agora? Ah, apareceu o vagabundo. Você tá aí? Três minutos e 20 segundos e contando para o fim do Merlege. No, thanks, no, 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 no. É, mano, é a pessoa que se presta a prestar um serviço desse. Que pena. Bem-vindo ao canal Rayato. Rayato. 2 minutos e 20 segundos. Se eu não me engano, eu tô com uns pontinhos de Melee, mas. Deixa isso acabar, vai. Navegação traduzida. Correio, correio, no, no correio, no, no correio. Conquistas! Ah, muita coisa para ser conquistada ainda. Você nem tá escutando no canal de voz, né? Não. Você não tá falando? Vou escutar o quê? Cadê? Você tá me escutando aí? Não, não tô escutando não. Ah, eu tô escutando faz tempo, caralho. Ai, ai. Como é que tá, Carlos? Se eu te perguntei aquela hora. E as tretas? Tá protimizando você? Tá protimizando. Tá protimizando, Carlos. Ele dá risada também. Então, estamos escutando, cara. Cadê o mito Sagara, Matheus? Não sei, cara. Eu tô mexendo lá no outro server. Eu não vou dizer o nome aqui, porque você tá na live do. Esquenta não. Outro segredinho, né? Não, não é segredinho não. O pessoal sabe aí, eu tô arrumando lá. Dinheiros, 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 dinheiros. Arrumando, como pra fazer cagada de criança. E a galera juntando.
Eita! A galera querendo saber os segredinhos. É, não tem segredinho não, gente. A minha parte é o quê? Se eu posso ensinar a live, compartilhei. Fiz até cadastro, ó. Aqui embaixo, seu bem. Tem como matar? Já zerou o mileage, ganhei 32 moedas. O que, que foi que você perguntou aí? Desculpa. Como baixar o servidor? Não. Não. E não vai ter até, quem sabe, dezembro. Oh, armadura rúnica. Não, tô precisando de dinheiro. Dinheiro. Dinheiro tá foda, cara. Então. Pare de pegar P. Caraca, mano, dinheiro tá foda. Esses caras tipo Carlos, mano, são muito careiros, esses caras aí. Abusa da gente. Abuso? Nossa senhora! Eu me sinto uma prostituta aqui. Mal paga ainda, né? Mal paga ainda. Não, não posso reclamar não, porque você paga. Ah, então... Nossa, não tá mais protimizando. Não tá tão... Não, não. Isso não foi completo. Não. Nossa. Então tá meio prótimos, então. Tá meio pró... Tadinho, cara. Foda, cara. Agora eu tô mexendo aqui, tô ajustando os sistemas todo no modern. Ah, uma desgraça, velho. Só que, né, ainda tô com aqueles Exit mais antigão. Que é melhor, mais antigão qual? O que, 2010? 2014, não. Ah, não. A pior safra foi 2014, né, cara? 2013 e 2014, eu acho. Eu acho que foi essa 2017. Mas... Só tomei na lomba com 2016. Aquele o Re ou o normal? O Saque X lá ainda? Aqueles Exit de 2010 lá. Nossa, você deitava e rolava. É lindo, aquela é lindo. 2010 era 7,30, lindo. É. Maravilhoso. Nossa, 7,30 era. Tá linda, né? Aquele Saque X lá. Nossa senhora, você fazia. Só os fortes sabem o que é. Bons tempos, bons tempos. Não vou voltar pra você, mas muita trabalheira. Decente, né? Jogado. Eu só tô corrigindo cagada, passando um pro outro. Só. É a vida de programa. Garoto de programa é foda, faz programa por dinheiro. Fala isso não, velho, só pega uma boa web. Aqui na cidade não é só... vida, não. Aqui na cidade o programa tem 6 anos. Eu faço ponto, filho. Esse programa é. A gente foi de rag pra isso. Então, é a vida. Tá prostituído dos dois jeitos, né? Cara, eu tô sem ideia pra criar um layout pra essa pessoa aqui. Tá cafou. O pior é pra minha namorada. É, fogo do mesmo jeito. Não, tá doido? Desculpa. O portfólio dela. Nossa, ô louco, velho. Perdeu. Os Wix também. Mas é mentira. Aí.
E aí, tio Juninho, como é que tá os... Necessita... Não, pode falar, esquenta a cabeça não. E o Adventure? Eu não ia fazer a live aqui do servidor aqui, que deu uma má vontade de logar no Adventure, no Ragnar BR. Aí falei, não, vou. Lá tá muito chato, vou fazer aqui que é melhor. Tá muito. Não é do meu gosto, não é da minha vontade lá não, então. Configuração, eu esqueci agora. Puta que pariu. Nossa. Cara, pesadelo, você ligar de servidor, tem que ligar todos os e-mails do servidor. Pesadelo, aqui dentro. Oi, Janil. Manda. O Rafael saiu da aliança dos seis aí com vocês? Saiu. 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 Ah. Teve a... Ele teve... Ah, depende. Se sair e tiver viável, não vejo por que não. Mas possibilidades existem de vários outros. Não tem só na de Ragnarok, né? Tem outras possibilidades... Então, a gente tá olhando muito essas outras possibilidades. Se ele liberar o dele a tempo, eu acho que vá. Quem sabe? Você pode coletar 300 pontos no Café Gold PC. É mod programador, é bem de lógica. Você tava falando alguma coisa, eu te interrompi. O que, que era? Vocês tiveram algum tipo de desencontro, desacordo? Não, não foi bem isso, não. Ele tá com pouco tempo, ele tá fazendo o TCC dele, tá falando as coisas dele. E tava ocupando a cabeça dele, enfim. Entramos num acordo e acabou saindo. Pra ele pensar nas coisas dele. Entendi. Entendeu? Não foi nenhuma desavença, não foi briga, não foi nada do tipo, não. Ah, não escrever sangue, não escrever treta. É, mas... A gente não... A gente não protimizou dessa vez, não. Ficou de boa. Não sei o que aconteceu com o Protimus, ele tirou todo mundo das tags. Ah, é o Protimus, cara. Não tente entender ele. Não tente. A gente vai fechar os fóruns no final do ano. Não sei se você tá sabendo. Como assim? O Bra e o Cronos. Vai fechar? Vão fechar. Os dois já tá combinado já. Ué, por quê? Vai ficar mantendo essa porra pra ninguém quer ajudar, ninguém quer fazer porra nenhuma, só quer sugar? De fato... Corre pra fazer tudo, os downloads, as coisas que você puder aí, porque... Ei, olha o botão download como vai ser. O BR Atena nunca vai ter tanto taxa de transferência que nem vai ter a...
Não, não confirma não. Deixa rolar a treta, caramba. Não confirma não. É, só tô espalhando a notícia só pra rolar treta só. É mentira. Os caras já estavam fazendo download, já estavam fazendo download. Existe, Matheus? Existe. Responde. É, fala, fala, fala. Estamos aí. Queria saber, não sei se você pode falar isso, mas tipo, eu vejo acho que na live O acho que antes de ontem. que eu não puder, eu não falo, tá? O que eu puder, eu falo, sem problema, mas o que eu não puder. Não, é que eu tava procurando os negócios, mais notícias do Ragnazero e não achei nada. E aí você falou que vocês estão tipo, pegando da tradução do coreano para o inglês e trazendo para o português. Eu não achei Isso. nada nem no inglês. Então, vocês Não, estão fazendo para onde vocês. tá sendo feita manualmente. Aí que tá a treta, entendeu? Tá sendo feita manualmente por uma pessoa. O quarto elemento da staff, que não quer se pronunciar, não quer ser identificado, não quer falar nada. Porque eu não achei notícia em lugar nenhum, nem no Atena, nem no Hércules, Não tem. nem ninguém mexendo com o Zero. Não tem. Não tem. O Hércules tá adicionando. É que o Hércules é o seguinte, funciona assim. O Hércules não trabalha com o fórum. Eles não estão nem aí pro fórum. Se dane o fórum. O negócio deles é trabalhar no emulador. O emulador tá avançando, o emulador tem a vida dele, tá seguindo a vida dele, entendeu? O fórum é de menos para eles. E eles estão adicionando muita coisa do zero. Estão colocando muita coisa do zero. É, então. Eles não ligam pra comunidade, pro fórum, não tá acontecendo lá, entendeu? Pra eles não tem interesse. Entendi, porque eu tava procurando umas coisas do zero pra colocar. Eu tô montando um também, só que eu tô montando usando o Aesir, não o zero. É E tudo aí. no braço, tudo na mão. É, então. Aí o Aesir também, não sei se você chegou a olhar. O Aesir Já. é o. O. Não, é o client. É um client que não é o RabiXZ, é um client de código aberto. Então você tem o código fonte do client e você pode editar a interface do jeito que você quiser, entendeu? Só que deu pra dar uma trabalheira Sim. E aí, exatamente, eu tava querendo pegar algumas coisas do zero pra colocar, só que eu não conseguia achar quase nada do zero. Tem coisas que do zero é bom, tem outras que do zero é mais fácil jogar tudo pra cima e falar foda-se. E aí, Milk Maia, boa noite, bem-vindo à live. Tudo em paz, Milk Maia. Quem teve a brilhante ideia de fazer um cliente para Ragnarok open source? O que eu apertei aqui, cara? Eu nem lembro. Qual o nick do cara no projeto? Você sabe? O que Open? é isso aí? Do Aesir? Ou Open Client? É, o de código aberto, você falou. Tem o nome do pai da criança? Ou ninguém nem sequer. Não, pera aí, eu pego pra você. Finalmente esses projetos, assim, uns projetos meio que já nascem mortos, sabe? Você não sabe nem o pai da criança. Você não tá falando do Indie, não, né? Que o Indie tava fazendo o cliente. Ele acabou parando. Eu não disse nada. O Indie do Hércules, ele tava fazendo um cliente. Não, é o cara chama The Time. Chega, tem o meu, mas eu não divulgo, não. Deixa eu ver se ele tem Divulgou aqui. agora, tá na live. Ao live, divulgou. Pode a vender pra nós. Tá de boa. Aí, ó, tá vendo? Não, eu tô em contato com o Tito. Aí, ó. Se você procurar no Google aesir.perfontaine.ru, você acha o É. cliente dele.
O meu shield não tem anúncio em lugar nenhum, sabe nem o nome. Então deixa ele lá quietinho. Só tem na live agora. Não, não tem nem o nome. É, o nome é o Carlos Erkzy. Tá? Quem precisar de que ele se incentive, não esquece que é tudo junto, letras maiúsculas primeira e a última o Z maiúsculo. Pronto, entreguei o cara. 50 minutos. 50 minutos. Teve o Game Ford, que era o Game Ford. É. Que mais durou. Não sei, aquele não durou nada. O cara só queria que o povo e foi. Olha, durou bem. É, e fez duas vezes ainda, né? Então, teve uma ou duas versões. Depois vem o Harmony, que é um espetáculo. Que pena que depreciou. Que pena. Tassumed, rapaz, esse é o servidor que aquele ADM do Hope foi, né? Se for o ADM ele, não. Não tem nada do Hope. Ah, só se estiver falando do Protimus. Só se estiver falando do Protimus. Ele fez parte, sim, da staff. Mas ele já saiu já, porque ele tem as ocupações pessoais dele. E não acredita em nenhum Kina Int na internet falando do Protimus, cara. Não acredita. Esse Kina Int de YouTube aí. Esse cara é doença, velho. É. O cara não sabe o que acontece. Meu Deus do céu. O cara não sabe o que acontece na programação. Fazer pra manter o. Não é nem isso aí. Caramba. É tipo, é o esforço de programar uma coisa, saca? É que nem, eu acabei de me fuder, entre aspas. Eu recebi muito de. Não, eu acabei de me foder naquele. No servidor que tava. Tá aberto ainda, né? Mas tá meio quebradão. Posso falar o nome aqui hoje? Pode, esquece a cabeça não. Não, se não for compromisso pra você, né? Se não der nenhum problema pra você, eu não ligo. Eu não ligo. Não, ó. Eu quase me fudi agora no servidor Weevil. Vocês devem saber aí, de alguma forma. Devem conhecer ele de alguma forma, pelo menos da. Marrarô. Marrarô não. O Marrarô é o Start. Ragnarok Start. Restart. Restart. Que roubou bastante pra gente, mas não foi o meu caso. Ele, o antigo dev que levou um monte de sistema nosso pra lá. Mas não veio ao caso. Enfim, o cara deixou tudo cagado, no meu nome, né? E vazou, cara. Tipo, no dia da estreia, o servidor tava reconhecendo os próprios players como DDoS. Ih, olha lá, mutou. O cara mutou, né? Os próprios players tava dando DDoS. Ô, cara, só um minutinho aqui pra me explicar nós na live. Rolou o reward, que é o daily reward, premiação diária. Esse item que vocês estão vendo aqui na live aqui, que é essa faquinha aqui é muito fraca, essa faquinha sem vergonha, com variações, com essas variações já traduzidas, é só um exemplo, viu, gente? Pelo amor de Deus, tá? É só um exemplo, não levem assim, mas é só pra mostrar pra vocês o reward, as possibilidades que tem, e os status variados que os equipamentos vão ter, que é uma feature do zero, tá? Então, não se preocupe. É a coisa básica que mostra uma Angra ali. Ignore a Angra, tô falando da faca. A faca, olha a faca. Olha. Ignore a Angra. Isso aqui é um item, ó. É melhor você nem saber o que é isso. Então, ignore isso aqui. Não. Ignore isso. Tá pedindo pra ignorar. Entendeu? Se você quiser divulgar lá a zoeira do shirt, daí é. Mandei pra você no privado. Qual shirt? O tio. Sua mãe. Sua mãe Rô 2.0, protegido pela sua mãe. Proteção melhor não há.
Você, ó, olha, se fosse possível. É, então. Isso que eu ia falar, se fosse possível colocar um icon ali, você colocava um chinelo ali na frente ali, ó. É, o chinelo tamanco, o chinelo ali, mano. Esse é o melhor shield do planeta, cara. Beleza, resolvi. Melhor shield do mundo, cara. Vende pra nós. Vende. Assim, eu quase não mexo nesse shield meu, mas é... Não, eu posso ter... Eu mandei lá, eu sou a mãe, protegido pela sua mãe. Deixa eu mandar o link aqui, senão vai ficar meio... É que na live não dá pra mandar o link, deixa eu mandar direto pra você. Olha aí, aqui ó. Vai ficar meio zoado. Não, o melhor é a cara dele de impressionado. Cada post que eu faço, aparece ele impressionado com o post. Nossa! Olha o nome, velho! Protegido pela sombra. Não, mas esse não é o nome, não. Eu fiz de trollada. Tem minhas dúvidas. Eu vou colocar o chinelinho lá, pode deixar. Tchau. Aí vai ficar bom, aí vai ficar bom. Aí, Sagara, a faquinha, olha a faca. Ó, a validade. Então, o preço vai ser uma vaiana de pau. Esse é o drible da mão. É. Nem sei se eu vou vender isso, cara. Mas eu... Não sei como esse povo tá acostumado a ter esses novos fórum do Evision. Não dá conta não, isso é tudo nullet. Denuncia lá pra você ver. Tá, passa dois meses, trapa. Boa noite, Jubis. Tudo em paz? Quem quer? Ótimo. Não é não, não é não. O Berretena não é não. Garanto pra você. Não, esse atual não. O atual não. Aí eu já não sei, aí a informação eu já não sei. Ah, não sei se tem as print aqui. Não é. Nem o Bratena, nem o Cronos. Que eu pago essa desgraça aí, então. Aí você. Não, aí você pede um donate aí de 15 conto pra ajudar o fórum, mas nossa senhora, não. Como pode? É, como pode? Mano, eu não me surpreenderia se fechasse mesmo. Lado ali. Engraçado é quando o cara doa, aí pro server, vamos dizer o server de hype, aí o cara pede refund falando que ele não recebeu o esperado porque ele comprou a cash e não recebeu. Essa é a melhor cash. Legal é que é doação, né? Tipo, não é. O atual ativo, estável. Como assim, não entendi. Sistema de segurança. Olha, o pessoal tem usado muito o Jeopardy, cara. Agora se tem outro.
Olha, a gente pagou aqui, foi quase R$1.000 no total. Meu cartão foi embora, filho. Você é foda. É foda, né? Assim. Mas é que tipo, o meu. Não, o meu, ele é um shield, vamos dizer assim, pequeno, não tá pronto muita coisa, entendeu? Aí não vale a pena colocar. E o server tava com 6 vezes. Eu tenho vontade de reunir uma equipe uma hora, dá vontade, né? Reunir uma equipe, montar um shield open source e jogar na internet se for os papos. Ah, não sei não. Lá no BR Atena, lá, eu fiz aquela parte. É só pra ver o seu pegar fogo. Os pagos vai ter que, digamos, se existisse um open source, sabe o que aconteceria com os pagos? Ele teria que melhorar muito a qualidade, abaixar o preço pra compensar. Eles. Eu não sei, viu? É boa, mas boa desse jeito, não. Você teria que apresentar um produto de melhor ou de igual quantidade com preço para concorrer. Você simplesmente fazer jogar de graça não vai concorrer, porque é de graça, vai depreciar rápido, né? Vai acabar. Tem muitos sistemas aí, fora do rádio que eu falo. Que é tudo compete, com os pagos, de graça. É, isso tem mesmo. Tem que melhorar para conseguir ser o premium, né? Ser premium. Ah, não sei, velho. Eu uso o CPW, Webroom. Cara, um desempenho bate de frente. Eu não vejo diferença, particularmente. Né? Pra mim, eu prefiro o CPM, que eu tô zona de. O CPW, por exemplo, o CentOS Wi-Fi, dá pra você migrar do CPM para ele. O que tu acha do monitor? Peraí, Jubi, deixa eu tentar ler aqui que meu monitor de leitura aqui tá uma merda. É que você não viu? O Juninho viu a situação do meu. Eu comprei o monitor hoje, cara, pra mim poder usar, e ele tá pixelando todo. Então eu vou ter que levar embora amanhã. Eu uso dois monitores, sorte, porque tem um aqui que tá foda. Tá triste a situação. Fumaça. O Johnny, ó, eu achei um post dele aqui de 2016. Você vai achar um monte de coisa de 2005, 2006. Conhece sua mãe. Já chega lá na lata. Harmony é o menos pior. Pronto, acabou. Você sabe isso, né? Já meteu isso. Acabou. Na época era seis hoje, palavras. Foi seis palavras e acabou a sua. Coloquei no off-topic aí, viu? É, a MS. Aceito do ação, né? Parece tempo. Aceito doações aí. Cara, ele tá melhor do que eu. Jogo primeiro 17. Eu nem tenho placa de vídeo, rapaz. Eu tenho um i3 segunda geração aqui, tô cagado. A sua placa de vídeo é melhor que a minha. Não, eu não acho não, viu? A interna. A minha tá com downflow. Diminuir a potência da placa de vídeo, a placa mãe tá fugindo. Isso. Ó. Isso daí é fruto de Donati do Cronos, tá? Fruto de Donati do Cronos. É, mano. Sua voz é muito familiar pra mim, meu irmão. Vamos começar as cantadas. Agora dá pra ler, viu, Tidus? Jubis, deixa eu ver aqui. Açu.
Money Sync, Júlio. Ó, deixa eu mandar pra você. Essa RAM aí que tá aí, eu tive que arrancar de outro outro papel. Tá? Não, eu só 6 GB porque eu arranquei de outro lote. Cara, eu uso 4 GB, só que é DDR2. Ah, que eu nem sei o que, que é. Só que eu tenho um board game. Se foi ela. Money Sync. A post e-mail, nossa. Sabe aquelas imagens e tipo assim, minhas habilidades, meu PC na internet? Olha pra coisa boa. Oh, santa paciência. Santa paciência, olha só. É, do Mercado Livre. Paciência, paciência. Quem foi o follow Virtzera? Vocês arrumam uns nick, cara, que gente que da minha idade é difícil de pronunciar, de ler, de fazer. Não, então, é o pessoal lá do Twitch, cara. Nossa senhora. Virtzera, muito obrigado pelo follow, muito boa noite, Virt. E aí, Juninho, o que você tem de opinião sobre o Money Sync? Não me cobra não, cara, pergunta difícil. Money Sync é você tirar dinheiro de circulação, né, a galera fica farmando dinheiro, vai inflacionando, você tem alguma coisa pra fazer a galera gastar dinheiro. É um assunto delicado, um assunto complicado, delicado. Que vai ter muita coisa que, no servidor que vai necessitar de você gastar um pouquinho do seu fundinho pra poder funcionar, vai ter. Mas não sei se vai chegar ao ponto, né, uma inflação tão grande assim, que vai afetar tanto o servidor. Ah, dependendo da quantidade de player, é. Ragnarok é complicado, que assim... É foda. Você não pode meter a mão no mercado, né, cara? Você tem que fazer, deixar o mercado se moldar, o mercado trabalhar, então, e é complicado. É complicado que dinheiro é infinito no, em qualquer jogo, né? Você vai matando bicho, o bicho nasce mais dinheiro, mais dinheiro. Em circulação. Isso. Aí você precisa dar um jeito de tirar dinheiro. É. Tem aquelas cambadas lá que fica com 40% do dinheiro do servidor em 4-5 personagens. É verdade. Tem aí um de impacto, que história é essa? Isso é verdade. Como assim? Eu tô falando que é mod de programador, só pensa merda, velho. A cara do Jamil nesse stream. Eu tô pensando no nosso do Monosync aí, cara, que é um assunto. Eu, na minha opinião pessoal, de jogador e de administrador, eu gosto de deixar o mercado se moldar sozinho. Ele trabalhar lá dentro e ele se resolver. Então, se resolver. E isso ainda, ele é muito afetado pelo tipo de servidor que você vai fazer. Servidor mais fácil, low rate, high rate, mid rate, é muito mais fácil acontecer uma coisa dessa. Sim, Jubis, eu entendo. Eu sei que a questão é não deixar inflacionar o Zen no servidor, que senão, eu sei, quebra o mercado de modo geral e se acaba com o servidor rápido. Mas eu também não posso tentar pensar muito nisso, meter muito minha mão ali, dar uma de socialista, né? Dar uma de Dilma, dar uma de Lula ali. Não. Você pode fazer o seguinte, você pode pegar tipo, o World of Warcraft, por exemplo. Você pode fazer uma âncora, igual o World of Warcraft tem. Por exemplo, o World of Warcraft tem o token. Você pode comprar o token por dinheiro, mas você não, e pode vender o token por gold dentro do jogo. Do Warcraft, no jogo. Aí o que acontece? Você sabe que R$30 é um gold token. E você sabe que
você sempre vai conseguir trocar, tipo, R$30 por um token. E aí você pode colocar aqui, você pode colocar um NPC que troca, tipo, 60kk por um token. Aí você atribui que 60kk é R$30, entendeu? Porque você consegue trocar 60kk por um token. Aí você tá ancorando dinheiro real com dinheiro do jogo. Ou seja, o KK nunca vai valer mais que R$30. E aí o cara vai conseguir, tipo, os caras não vão conseguir fazer, tipo, um monte de dinheiro e inflacionar o servidor de propósito, né? É assim que o WoW faz, o WoW usa essa âncora assim, tem vários... Isso aí é pra manter uma base, uma referência pros jogadores. Isso, é, você ancora o valor da moeda e aí a galera não consegue quebrar o servidor, tipo, economicamente. Isso aconteceu com um servidor bem antigo, quem lembra aqui do BR-Rodois? Eu lembro de nome, mas não joguei nele, não. Eu conheço ele. Dexter. Grande Dexter? Grande Dexter? Se for o mesmo, não é que eu tô pensando, mas... Se for o mesmo... Grande Dexter. É o mesmo Dexter do Eatena ainda? Da época do Eatena lá ainda? Acho que é. Se for... Tô lendo, viu, Sagara? Pode falar, eu tô lendo. 40 É. As coisas tudo cara, né? Tudo fica complicado, não sei. Cara, eu tenho uma conta num servidor aí de rádio, tá rodando até hoje. A minha conta tem mais de 12 anos no server. E assim, eu fiquei meio desanimadão, cara, porque só a galera que é mais old que consegue as coisas, sabe? Aí player novo tem que... Nossa, mas que servidor que tá mais de 12 anos? Brasileiro não tem nenhum. Não. Eu vou defender, tá? Porque a menina... Eu não sei, eu só vim por alto, então eu não posso dizer. A menina era maior de idade e a mãe dela era juíza lá de uma cidade lá perto. Ah, só queria ferrar com o cara. Aí, é. Entendeu? Mas também foi burrice que o cara fazer aquilo, então... Não, uma coisa leva a outra, só que ele fez aquilo, tá? Eu conheço lá o antigo administrador, o foi ele que me jogou no destaque na época. Não, foi ele mesmo. Mas assim, ele conhecendo a pessoa dele, tá? Ele não faria isso com uma criança, vamos dizer assim. Isso que o JB falou ali no chat, nossa, eu tô cheio, traz mais gente. E também o servidor não adianta ser cheio. Movimento. O usuário novato tem que ter chance de servidor. Chance. Se ele não tiver, o que vai fazer ali? Ah, ele vai quitar o servidor. É foda, velho. Nossa, a economia. A economia do servidor é a coisa mais delicada que tem. Mais delicada. Taca fogo nos N's e já era. Lá no Franz eu tinha acho que 40B, velho. Aí... As quests também tem que ser equilibradas, porque se deixar uma quest que é fácil demais para os caras fazerem itens, né? Eles vão encher de item as lojas,
E aí, cadê o dinheiro que eu posso comprar? É. E tem aquele trato, as quests um faz, né? E a economia, os dois tem que estar equilibrados. Tem servidor que deixa quests demais por todo um lixo de itens. Mas quando vai comprar alguma coisa, cadê KK pro servidor? Tem como conseguir dinheiro? Ou quando tem dinheiro demais. Uhum. Morri vontade de fazer um servidor comunista. Imagine que só. Pronto. Não tem NPC pra vender item. Os loot tem dinheiro. Não, e aí todo mês a galera recebe um salário deles lá. Ó, ia ser top, hein, cara. Nada. Quando você vai vender o item lá, ele distribui igual pra todos os servers. Top também, imagina, em servidor comunista. Ia ser muito. Imagina, louco. Você tá lá, vai vendendo NPC 100k e você. Nossa, 100k do Sharp. É distribuído por 100 que tá online ali e já fica falando dele. A reação do Jones do live tá melhor. Eu tô lendo o chat dos caras aqui, pra não atrapalhar a conversa de vocês, eu tô acompanhando aqui no chat lendo aqui. Agora que a reação que você fez, você tá. Ela tá. Servidor comunista, ouvi. Melhor coisa, né? Melhor coisa. O servidor comunista nem é ligado, né? Já não. Não, é. Ninguém vai jogar, não. É. Eu vou entrar aqui pra me fuder nesse servidor? Não, nem o patch vai funcionar. Se for comunista, ia ter cobrança até pra rodar um monte de dados dos players. Pra ter seus dados armazenados. Cada query eu cobro 30 centavos. Cada selective banco é 30 zen, só pro selocache são 3. Caralho, velho. Não, pior que vai acabar, não sei como. Já surgiu. Você viu o pornô de Ragnarok, de Ninja, de anime, de tudo. Aí você dá uma ideia dessa, aí surgiu. Do mês 1? É, que surgiu ainda. Ai, meu Deus. Aí, assim, quando você compra cash no servidor. Pra você só pode equipar um item se todos no servidor tiveram o mesmo. Entendeu? Oh, meu Deus. Você tá vendo muito material comunista, tá? Carta MVP, então, nem se fala. Se só todo mundo tiver. Quando você dropar, dá uma pra cada um do server, tá ligado? Ah, os caras desvirtuam a minha ideia, meu. Como assim? Não é pra tanto. Estamos expandindo. É que programador sempre pensa na pior merda possível que pode dar no sistema. Ou não, né? É o meu caso aqui. Não sei. Deixaram com a merda no ano. Agora eu tô limpando a bunda de filho adulto já, então. Mas tudo bem, ó. A staff é super tranquilo. Não tem o que reclamar. Não me fala de. Tô vendo, viu, Sagara? Tô vendo, viu? Me fala de limpar a merda do sistema, né? Fala isso. Melhor coisa. Sagara tá dentro do Discord também. Europa? Isso. Discord aí, né? Aqui tá, marcar o Brasil, tá dentro aqui. Eu vi digitando. Louco. Isso. Digita aqui. RNG. RNG? RNG? Eu buguei, não sei. O que é isso? RNG. Ah, RNG. Ainda buguei. Cara, tô quanto tempo fora de Ragnarok. Ele decide, o Sagrada vai digitar aqui ou no chat da live? É. Eu tava fora desde. Assim, fora de jogo mesmo. Desde 2010, mais ou menos. 2010, 2011. Acho que eu tô fora há um pouco mais tempo. O cara lançou o Ragnarok e nem jogou.
Essa porra é viciante, cara. Você não vê nada dessa merda. Entendi, Sagara. Você não vê nada. Acho que é o jogo mesmo. Não, eu acho que é o único jogo 2D que prendeu tanta gente até hoje. Isso aqui é pior que crack. Eu não posso. Discordo. Não tem discordo. É. E esse NPC é antigo, viu, Sagara? Nossa, você acha que chegou com o servidor, é muito antigo. Tá querendo quebrar aquele bot de. Ele tá entrando e saindo da hora, toma um log gigante sobre ele. Testes, né, cara? Testes, testes, mais testes. Isso, mano. Esse Mega Boot aí vai spamar tanta coisa, tanta informação, cara. Isso aí é só uma das pontas do que ele vai fazer. Vai caguetar tudo. Vai. Isso aí de staff. Vai contar, vai mostrar esse filho da puta. A posição, o horário, o mapa, tudo. Vai mostrar tudo, esse vagabundo aí. Então quer dizer que não vai ter eventos aqui no nosso Acho Game, aquela. Vai ser difícil com esse cara. Mas não vai ter warp, ô cacete. O servidor não vai ter isso aí, porra. Não, mas ele pode caçar você. Se mostra o warp ali, vai andando até lá, ué. Aí, convenhamos, né? Pior evento também, né? O cara sabe. E eu já fiz isso mudando com o Disguise e o Faknami. E eu tirava a velocidade do Char pra ficar igual ao do Mob e ficava andando pelo mapa. E ficava. E os caras não achavam, mano. Ficava deprimido agora. Os caras não achavam, mano. Anda. Isso, eu resumo em 3 semanas atrás, menino. Oh, sério. Isso aí, você. Oh, e o pior que. Você falou que você fica rindo, dos trouxas passando do seu lado, né? Sagara, sem spoiler, Sagara. Sagara, sem spoiler. Fica quieto. Sem spoiler. Sagara, vou te bloquear. Opa, o NPC de 3 gatos vai estar lá, hein, gente. Falando dos spoilers. Opa. Melhor quest, né? Do Ragnarok. Melhor quest. Esse vai ser um servidor que não. Aqui? 9950. Old times. Não, que eu me lembre não, cara. Aí é maior que o boneco na live. Também não lembro não. Que tinha, tava lá, dois se quiser. Ah, isso aí é padrão que eu coloco, cara, mas eu não lembro disso aí não. 59, 14. Vários files. Ah, que isso? Não rola nada de apelação aí. Só mais 100 de cada status aí, tá de boa. Nada demais. Só uma Angra, né? É. Dá o status da Angra de boa. Angra, sério, agora eu fiquei curioso. Tô vendo que é 3 mil de ataque pela barra. Se não me engano, era 3.800. Deixa eu confirmar pra você. Eu tô com o DB aberto. Sim, não, é que eu tô mexendo no outro server aqui,
Eu já falo com você. 3.800 mesmo. Base attack, 3.800, todos os status 50. 200% de ataque mágico. A cura Mazda é... 3.199. Ah. Reflete todos os status mais 50. Reflete 100% do dano. Reduz 95% do dano de player. Dá isso skill de... A Rura, né? Isso. Isso é do que imortal, basicamente. Oi? É que imortal, só pode ser um como? Outro por outro, né? Não, tá como? Mesmo item. Ah, muito difícil. Tipo, se você apanhar no hit, o reflete cura você com a gripada. Isso eu vou passar. Isso é muito mas desculpa. Eu tô falando assim, se outra pessoa tiver Angra... E a Rua, os dois brigar, tem como. Os dois tá equilibrado ali, assim dizer, né? Olha, quem der mais dano, quem tomar menos dano do reflete ganha. Sim. Essa é a regra. Foda desses dois, e tem muitos andou que eu já vi, os caras. Você já ganha Angra. Falei, como assim, velho? Ué, tem até hoje no oficial lá do Bro, herdado lá no Valhalla. Em contas lá, tem até hoje. Dizem que são contas abandonadas, mas que os itens existem. Ele existe. Não, a história conta, que já foi provado que é real, que um Game Master há anos deu sim pra player. Até onde eu sei, tem. Saúde? É um chifre, você vai ser oficialmente chifrudo, entendeu? Dentro do jogo, entendeu? O chifrinho que dá mais 20. É. Nossa, põe no carrinho aquele esse item pesado. Porque a porcaria do shopping do carrinho tá roubado, tá carregado, né? Tá lá na live, o Eric, se você quiser ver. O carro. Sim. Sim. Esse item é muito roubado lá, olha tanta coisa que dá. No Bro ainda, esse deve ser. Nossa. Quem tem isso aí lá não é Deus. Hoje nem tanto. É, mas antigamente. É. Era Deus. É. Outro dia eu vi vendendo, que você vê vendendo de vez em quando, o Midjourney vendendo lá. Nos você vende. Isso aí são tudo item que hoje é só status. Porque efetivamente dentro do jogo hoje. É, isso, Midgar vem muito. Isso aí tem muito. Não sei. Não sei. Não sei, nunca nem vi. Não sei, cara, não sei. O hate é bom você guardar só pro lançamento. Não, tem que usar. O que guarda o hate de servidor que eu gosto é depois do lançamento. Aí que vai revelar qual o hate você deu. A gente não tem intenção nenhuma de falar rate porque os jogadores, principalmente brasileiros, se apegam muito a números, se apegam muito a isso daí. Então, foda-se tudo que você fez aí, 4 anos de servidor desenvolvendo. Se falou a rate, acabou tudo. Então. É o tipo de assunto que... Foda-se o mundo, cara, me chama o Heavy. Tem cara que não vai jogar no servidor só por causa do rei. É. A parte diversão do Ramon, o cara esquece. É, cara, isso aí é choro... Choro... Estúpido, sabe? Vou fazer. Ah, eu vou contar pra minha mãe que você...
pra mim. Isso. Tipo, o cara fala isso pra mim como se eu fosse bonito, tá ligado? Acertou? Não é assim, velho. Ah, então. Não, é bem isso que acontece. Tipo, se você falar hate, o cara vai chorar. Quem já acertou que eu vi, tipo assim, a galera sempre doava, não importa o que alguém fazia, né? E o cara deixou automático a renovação do servidor. O Ragnar BR ficou anos assim. Ele colocou o automático. Ele, o Ragnar BR, ficou anos assim, cara. Ficou anos. Muitos anos. Nem sabia nem onde tava o cara. Não é pra nada não, mas eu emiti meu passaporte antes do servidor aqui. Já quer correr assim, é? Oi? Já quer correr? Não veio nada, filho. Resolveram controlar o menu lá por banco de dados, saca? Aí vem o estagiário lá e só corrigiu isso na tabela do banco pra virar menu. Daí fala de toda a versão, sabe? Tipo, o cada cliente fica diferente. Ah, delícia. Ah, delícia. Você não faz ideia. Cara, eu normalmente eu recuso, viu? É que eu sou muito chato, cara. Você... Nossa, eu não conheço o game do Consub AM, né? Não conheço ele. Quem? Consub AM antes. Acho que não. Olha a legenda dele, né? Aham, sei, sei. AM com coisa. Ah, eu até conheço, mas não fiz parte, não. Fiz o site lá, tá? Preguiça que eles estão em bootstrap duro, sabe? Bootstrap lá, ficou bonitinho, eu falei, pô, pra casa. Fiz em Laravel, ótimo, tá perfeito, ó. Maravilha, tá ótimo. Eu entro aqui só pra ver o... A bosta do navegação da paisagem. Olha lá, que legal, olha só. Os caras entram assim só pra... Olha só, que legal, olha lá. Ai, ai, ai. Isso, João Paulo, clica sem querer na porra do outro comando. Aí você roda aquele update sem wear. Não, fala isso não, velho. Esse aqui, por favor, eu tenho pesadelos com isso, porque eu, até hoje eu nunca fiz isso. E todo dragão existe ali. Uma hora você vai fazer. Vamos
Bom dia, o pedido chega. Um dia você vai fazer essa merda. Eu tenho medo de fazer isso. Um dia o pedido do seu hair chega. Vai bater na sua porta, e aí? Você tirou o backup? É mesmo? Lembra? Você não fez backup hoje? É. Lembra aquele aluno, lembra aquele lembrete de backup? Então, eu tava lá. Cadê que você? Eu vi você ignorando. Jandir até nem fala melhor, né? É. Só tô ouvindo e testando os testes, ó. Puta merda. Testando umas coisas com o Mega. É sono, mano. Eu tô 5 minutos aqui contando esse negócio pra virar logo aqui o horário, pra fazer um teste pra eu dormir, cara. Puta merda. É. Tô fazendo, testando o teste pra ver se ele tá bem testado pra testar depois, mais tarde. Entendeu? Pra realizar o teste. É. É um, fazer um teste bem testado pra testar. Percebeu, já era. É. Olha o que o Ragnarok faz. Gente, não faça isso que a gente tá fazendo aqui, gente. Pelo amor de Deus. Não se envolva com o Ragnarok. Joga! Mas não se envolva de querer fazer servidor. Pelo amor de Deus, gente. Não se envolvam com isso, cara. Fazer merda, velho. Só vai dar merda, só isso. Vai chorar depois. Igual eu tô chorando. Eu me importo, Jubis. Você é o cara mais participativo aí do feedback. Depois do Sagara. Ou antes do Sagara, ou fica os dois juntinhos. Então. Não esquenta, não, Jubis. Que delícia. É, cara. Eu tenho um suco de laranja pra ele. Aham. Fazer um. Tá, peraí. Começando a ficar estranho. Tá, eu sou. Um minuto e meio. Eu tô, cara. Vai dar um trunquete aqui, vai apagar tudo essa porra aqui. Deletar tudo. Vai ser agora. É. Só fazer um teste aqui da recompensa diária. Ele vira meia-noite a recompensa diária. A gente tá contando com isso. Segundos. Ele tava com a mão na cabeça, ele tá esperando. Dá não, pô, a gente conta com o Mega manja, o Mega sabe fazer o negócio. Então, não esquece a cabeça não.
O que o Mega fez com esse emulador, o próprio Hércules não faria nunca, cara. É, cara. Mega, me come. Ah. É, ó, mega pirocudo isso aí, é picudo pra caralho. Mega... Mega... Raça peixe, 52% a mais, elemento neutro. Puta, podia ter vindo água pra ficar melhor ainda. Mais 83% de neutro. Se vem aí um elemento água no peixe, bingo. Não, não. Deixa eu ver aqui. Ô, cara. Aqui. Dele reward! Aqui está o reward. Reward diária. Tá no meu e-mail. Não. Ganhei mais uma faquinha. Ganhei mais um zenizinho. Porque eu sou ADM cozinho. Deixa eu ver o que o ADM Cozinho ganhou dessa vez. Uma Main Gauss mais 5. Nossa! Resistência elemento fantasma mais 4%, velocidade de ataque mais 4. Pois tá sendo roubado, né? Ela tem uma validade de um dia. Ela some depois de um dia. Se você colocar, carta nela, você tá fudido. Você perde sua carta. Se o cara ganhou e lembrou que tinha que sair pra coisa dos... Gente? Um cinto. Um cinto. Vai lá que eu também vou sair. Gente, agradeço a live. 2 horas e 10 minutos de live. Ah, quem sabe amanhã eu ativo de novo aí. Não é pra fazer. É sempre assim, eu chego em casa às 7 e meia, umas 8 horas mais ou menos, 9 horas. É. O importante é a gente virar famosinho pra não pagar famosinho. Depois, né? A gente tem que se virar e economizar de algum jeito, né? Fui falar cedo da merda sobre o de dados. Você tá com sono. Vamos falar de graça mesmo. Galera da live, muito obrigado por acompanharem. Muito obrigado por enrolarem comigo, né? 2 horas e 10 minutos de enrolação, de embaçação, de pequenos testes. Já deu pra descobrir algumas coisinhas. E o Tidus hoje não deu as caras que ele tá jogando Resident Evil. Aquele imprestável. Mas, estamos aí. Obrigado novamente, uma boa noite. Tchau!